Mas é que o Riches está desolado, chat. Riches está puto porque agora eu sou pai do Jorginho. Ô Riches, Riches, Richas vamos conversar, filho. Deixa eu conversar com você, Lizas. Obrigado pelos dois, Forever. Acho que você é muito importante para todo mundo e com certeza realmente conhecer esse ano, graças ao que esse conheci você que é uma pessoa incrível, um dos melhores criadores de conteúdo. Tamo junto, Lizas. É nós. Obrigado pelo Prime. Riches, isso não é apelido de família? Tá bom, tá bom. Richarlison Vem cá, Richelson. Vamos conversar. Vamos. Deixa eu conversar com você, Richelson. Para um pouquinho de decorar aí. Senta aqui no, no banco da praça para conversar comigo, vem cá. Posso ter um minuto da sua atenção, Riches. Não, filho, é, deixa eu te explicar O Jorginho, filho Ele não é, ele não tá aqui pra ser uma concorrência pra você Entendeu? Ele tá aqui pra animar seus dias, filho Vamos, vamos pro outro, outro canto aqui, deixa Vamos pro outro banco, gente Peraí, esse banco aqui é uma bosta é um outro ali que é mais legal. Ah, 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 ah. Então, deixa eu te explicar. O Jorginho não é uma competição pra você. Você vai ser sempre o meu único Riches. Não é porque o Jorginho é muito mais legal, se camufla e explode igual o Creeper, que você tem que ficar com o ciúme dele, Riches. Entendeu? E ainda digo mais, Riches, eu deixo você ter cuidado do Jorginho. ixi, eu vou ser sempre o mesmo, até porque não tem outro na ilha. Meu filho tá com ciúme de um polvo, gente. Ai, Deus. No segundo que eu virei o dapper, tu já considerou me dar comida? O drama, o drama, o drama, chat, como é que vai? Nem parece que é um psicopata que matou aqueles bichos lá, né? Imagina se eu vir o Ramon. Acabou, tu esquece meu nome. Filho. Todos os ovos podem ser muito legais. Mas você é o meu Richas. Você é o meu Ricardão. Esquece tudo esse, esse draminha, Richas. Vem aqui ficar com o papai. Se você ficar com o papai, eu deixo você colocar o peixe que você quiser dentro do meu aquário. Pra você perdoar o papai e ficar de boa comigo. O peixe. Como é que eu vou comprar esse ovo desgraçado, chat? Eu preciso yeah, eu oferecer algo eu de mais tava valor. O um que, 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 que eu ofereço pra ele, chat? O que, que você quer, Riches, pra me perdoar? O que, que você quer? Que, que você quer? Você deve ter que querer alguma coisa, Riches. Todo mundo quer alguma coisa. Cada aí, né? Quero que tu termine o calçador de Copacabana. Não! Não, Richardson! Eu faço a estrada, você faz a calçada, pode ser? Não, eu sou muito ruim fazendo essa parte, filho. Eu não consigo. Fica muito ruim. Tu quer me punir? Você tá ficando um torturador, Richardson. Isso aí não tá legal, não. Pede uma coisa que não vai me ocupar horas preciosas da live. Uma coisa que eu não sei fazer. Vamos fazer um acordo. Caraca, mano. Isso é uma criança, chat. De dois meses. Olha isso, mano. Eu tô simplesmente na mão dessa criança. E ele tá só puxando as cordinhas, chat. Caraca, mano. Impressionante, velho. Nunca mais você fala do Ricardão. Como assim o Ricardão é iradérrimo, Richardson? Tu adora o Ricardão? Você mesmo fala do Ricardão? Não, isso aí não tem nada a ver, mano. Tá viajando nas ideias, tá, tá, tá puxando errado esse cordinho. Você mesmo fala que o Ricardão bateu o dedinho. Fala, toda hora você fala do Ricardão, pô. Z1 João, obrigado pelo seu sub. Tamo junto. Haua sim, valeu pelo Prime, tamo junto, meu querido. É nóis. Por que, é que tá ficando cinzinho, Richard? Queria lembrar que são dois meses de seguimento, desde 2019, vejo os seus vídeos megalomania os 18 anos agora e nunca perdi a vontade de assistir seus vídeos e livros. Feliz é nós, BR Brian, obrigado pelos dois, tanto. mano. Parabéns por ser esse carioca incrível. Pai, com lê entre as entrelinhas. Sulfato de chumbo, obrigado pelo sub. Pato 223456, obrigado pelo Prime. Mas eu te perdoo. Eu não entendi alguma coisa, chat? Mas eu te perdoo. Se eu ver o Jorginho na minha frente, ele desce pra mim o coração. richard tu não ousaria tocar no Jorginho, Charles. Richard. Então, Jorge... Charles, Charles, você e não vai tocar no Jorginho, Charles. Carro. Ele é um membro da nossa família, Charles bons faz seis meses que eu sou sub. E eu que decido quem é da família. Richardson, mas a gente capturou o Jorginho, Richardson. Separado, enquanto você estava sendo obrigado a construir o negócio ali do, do Selbo. Então, Richardson. Jorginho especial, Richardson. E, e se a gente fizer assim, Riches? Vamos, vamos, vamos tentar um acordo de paz. E se a gente conseguir um outro, um outro, uma outra Lula, e aí você escolhe o nome dela e a gente bota as duas lá no aquário? Peguei nada pensando em te substituir, não, dramático. Vai, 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 vai. Vamos fazer assim, Riches. Você vai ter uma Lula e eu vou ter uma Lula a gente deixa os dois no aquário. Pode ser? Já ou já era? Faz aquela dancinha, se você concorda. Me convenceu. <laughs> então cadê aquela dancinha fofa? Sem dancinha? Então beleza, vamos, vamos só pegar a Lula. Meu Deus, mano, meu filho é muito dramático, chat. Tá amarrado. Sem dancinha, sem dancinha. Vai lá, vai lá. Cadê o. Cadê o seu povo? Você já tem aí na mochila, não tem? P -F -R já tá bravo. no meu canal do IT, nome John 300 João, obrigado pelos dois! Boa, boa! Pega um deles aí, nice. Vai lá, Richard. Ó, tu vai ter que entregar isso aqui pra ele, pra ele virar seu. Boa, boa, boa. Vai lá, vai lá, vai lá, vai Nice! Que massa, velho. Ó, deixa eu tentar te atacar, ver se ele vai te defender. Vamos ver. Mano, olha isso, o povo virando o um Creeper, velho. Isso é muito legal, mas ele parece que tá meio bugado, né? Ele não tá explodindo agora. Fica só de boa ali na paz. Tu bateu nele? Era só pra ver se ele ia explodir, Riches. Ô, oh, cadê? Vamos ver se ele faz amizade com o Jorginho. Aí, ó. Ih, que isso, que isso, que isso? O que, que tá acontecendo aqui? Os povos tão brigando. Que isso, mano? Que isso? O Jorginho tá brigando com o seu filho, Richas. Meu Deus do céu, mano. Que que... <laughs> O aqui? Jorginho, para, Jorginho! Jorginho, fica na paz, Jorginho! O outro o povo tá com cinco de vida, mano! O pessoal do Twitter é estranho. Tá se achando o Sherlock Holmes tentando achar o Ricardão pelo estilo artístico. Ixa, se quer fazer um outro aquário pro seu, pro seu povo, isso pede por um sacrifício rápido e indolor. Você vai sacrificar quem? Seu, seu povo? Não creio que você vai fazer isso, Richas. Você não teria coragem. Você não teria coragem, Richas. Ele é seu filho, você acabou de domesticar ele, Richas. Lembra dos lindos momentos que você passou dando lagostinha para ele? Que você sacrifica o Jorginho, vocês estão malucos? Guica, que bizarro, hein, mano? Não me obrigado. Isso que falta de amor faz. Não me obrigado. Isso que falta de amor faz. Ixi, tá bom. Lida com esse povo aí do jeito que você quiser. Tamo na paz? Vamos fazer uma dancinha aqui da trégua? Fala, furguer. Todo o suporte do mundo para vossa. Tamo junto. <laughs> Cauê Leonardo obrigado pelos cinco. Quero forever, na humilde. Dá subgift pra galera. Vou vou, vou dar o subgift sim, mano. Hoje, se a gente conseguir, eu vou quero mandar 100 subgifts. Agora eu tenho um filho indesejado e tu quer dancinha. Cara, essa vida de pai tá mais difícil do que nunca, chat. Pelo amor de Deus! Chegou naquela idade que as crianças questionam tudo, mano. Antigamente eu só falava para ele, ah, tá bom, vamos fazer as partes, faz dancinha. E ele já lançava o um reboladinho, tá ligado? Ó, oh, você tem que jogar slime nele. Meu Deus do céu. Richardson vai sacrificar esse povo, chat. Eu intervenho ou não? Mandar um salve, pai. Capa, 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 capa. Chega, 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 chega! Não vai tocar esse, não vai tocar essa pobre, meses, inocente lula molusco. Não vai, não vai, não vai. Não, vai. não! E aí, me esperando. Eu tô é, ficando com é, medo do é, isso, chat. Ele tá aparecendo um psicopata, cara. Todos esses adjetivos não descrevem a vida de um aquário. Pode perguntar pro Pai Phelps. O que, que o Pai Phelps tem a ver com o aquário? Ah, é. Ele ficou no aquário lá um tempão na caixa d'água, né? Tá bom, Richard. Tá bom, Richard. Você não quer, não quer mais a desgraça do ovo, então beleza, mano. Eu vou ficar aqui com o Jorginho e eu, e eu vou sacrificar, mano. Chega! Já era, acabou, tá bom? Tá feliz agora? Morreu, sumiu. Tudo bem? Tá feliz agora? Agora ele não existe mais, Richardson. Pronto, resolvi teu problema. E se for só uma queijo vazia? Você tá maluco, Richard? eu tô, eu tenho coisa pra fazer. Hoje é meu dia de. Hoje, é, hoje eu tenho entrevista com o Max. Hoje eu tenho que simplesmente virar. ir pro debate político. Não dá, não dá. Você não queria ele, então. Resolvi o problema, pô. E agora que não fui eu que matei, tu cometeu um homicídio. Um homicídio doloso essa criança só tem dois meses e ela tá aqui vindo com um monte de argumento tentando me perturbar mano como é que eu chamo o conselho tutelar